Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade. Eu sou o Flávio Júnior e a partir deste momento vou informar a você, a partir de agora, os números sorteados na Corujinha 21 e 30. Hoje é 19 de agosto de 2021. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, assinale o lembrete para você receber todas as notificações. Muito bem, vamos agora conferir uma boa sorte para você.